A lembrança mais antiga que eu tenho, por incrível que pareça, não é eu tocando, nada disso, é eu ouvindo. Eu tinha interesse pelas outras culturas, tinha interesse pelo pensamento de outras pessoas, por outras tradições. Eu nunca tive uma religião, mas eu me interesso em conhecer as diferentes religiões. Cada povo desses deixa uma marca no mundo, e essa marca tá na música. Sensação que eu tive na Bolívia, né? Quando eu falei, quando a Elvira começou a cantar, eu falei, tá aí toda a civilização. E curiosamente, esse interesse pelas outras culturas fez com que eu tivesse um interesse maior ainda pela minha cultura, pela cultura brasileira. E assim, sério isso que eu tô falando. Eu entendi que ali era a minha origem, no índio. Me vi um negócio muito forte ouvindo aqueles cantos, e eu entendi que eu vinha dali. Então, você vê que se não tem essa música, eu não tenho de onde entender a minha origem. Construção dos nossos ancestrais, hein? É coisa de doido. Deixa eu me sentir um pouco um brasileiro, mais do que sou. Não é, mestre? Deixa eu me sentir um pouco brasileiro, mais do que sou. Isso mesmo. Isso aqui é a arquitetura dos nossos ancestrais. Quando a música é só sensação, é só para achar como chacoalhar o esqueleto, você não tem futuro. A música diz que sociedade a gente vive. Se você tem uma arte pobre, você tem uma alma pobre. Se você tem uma arte rica, você tem uma alma rica, com muitas camadas, com muitas compreensões, com muita possibilidade. E aí você começa a ter uma civilização. Você vai pegar qualquer civilização, ela teve uma arte. A Grécia, Roma, China, Índia, você fala, uau, aqui foi uma civilização, né? Eu vi que na música tinha elementos quase selvagens, que mostrava que a civilização coreana estava viva também. Ela estava ligada não só à tradição, mas aos instintos. Esses encontros, eles são quase o futuro, sabe? Eles são um futuro possível para a humanidade. Quando as pessoas se encontram mantendo as suas tradições, mas se misturam também. Você não tem medo do outro. Eu acho que esse é o projeto humano que me interessa. Trazendo as culturas, trazendo a diversidade, mesmo no Brasil.